correr, ó. Toma. Opa, cabeçota? Viajando, velho. Vou banquear a direita. Ó, tem CT. Vou banquear mesmo. Aqui, ó, matei. Oxi, cadê? Não, morreu. Aí, ó, fala. Paranda. Onde? Paranda é. Paranda é. Do you need new skins? Register at CSGO Fast and make your teammate jealous. Boost your inventory in a few clicks. Enter promo code and get bonus. Link in video description. Go. Nice shot. É difícil upar, mas é satisfatório quando upa. Verdade. Pô, mano, olha, boa, gostei. Focou tudo aqui, ó. Parada pra c. Tá ignorei. Isso, gente. Não é nada. Tem varanda aí, mirado, velho. Varanda, mano. Eu vou marcar o quinto, hein. Vou socar na faca, velho. Tá todo mundo varanda. Nem se fala, velho. Ah, começou do bomb? Começou do bomb? Se começar do bomb é c. Caralho, todo mundo B, eu acho. Estacou varanda de novo. Vagabundo, full. Ih, ó, machado meio costa aí já, viado. 99. Gente, toma. Tem umas 99 de scout. Toma, taca tudo, taca tudo e f. Ai, meu Deus do céu. Se vier, morre. Já morre, tá? Ó, tareba. Tá TR lá de scout. Cuidado. Aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Escutei. Tá aqui. Meio roqueiro. Boa, parada muito ignorante, você viu, mano? Mentira. Calma, rapaziada, o cara não vai me matar, eu confio. Ai, smokei torto. Olha meu olho. Vou beitar o Zezinho, mano. Ó, Zezinho, você tá lento, hein? Ó, o fogo tá ruxando, hein? Eu fui, filho. Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Bora. Mano, eu tentei virar pra bang, mano. Me... A bang até me deixou cego, velho. Eu tentei virar pra bang, eu matava ele. Platei pra varanda. Fiquei na dúvida. Faz o rush tartaruga B com split e meio. Ó, tartaruga não funciona mais não, cara. Hoje em dia é o rush meteoro. Da FNX, conhece? Nicolau. Não, cê, não, fala pra mim que na minha cara, você vai trollar com esse R8 seu aí? Não, vou demorou não. Demorou então, é nóis. O Mario já infiltrou, ele vai matar o cara com... Ó. Vai, Tadu, vai lançar umas skins, eu vou lançar o Matheus depois, vou lançar umas skins braba. Também não tô na minha conta. Foi cego demais, mano. É, mano. Tá meio último. Nossa, os caras não andam, velho. Aqui. Boa. Pô, os caras todo táticozinho. Tomaram linguiça. Vamos querer, pô. Vamos querer, vai, dá cara aí, vamos querer, pô. Fala tu, vamos querer, c. Bora todo mundo junto, vamos querer. Cover varanda. Tem varanda, cara. Areba, manda a foto pro amigão, cara. Vou mandar, mano. Olha o WhatsApp aí. Tem um meio. Vamos querer, Zezinho. Mata o cara. Barranda. 100%, 100%. O cara veio rápido pra porra, velho. Se eu tiver com um de vida. Passou o smoke, vai. Pode passar, pode passar. Passa aí que eu bango, vai. Não precisa virar, não. Não precisa virar. Eu não virei, velho. Virou, eu vi. Não virei. Vi. Flashbang é. Da hora, mano. A gente boa pra c. Sério mesmo, moleque, da hora demais. Mano, tá tudo varanda nessa porra, velho. Muito mídia. Não tem ninguém aqui no meio? Vou passar tirando, pode?
Tem meio aqui comigo. Cliquei, matei, ó. Onde aparecer morre, onde aparecer morre, guys. Onde aparecer morre. Ó, olha o flick. Smoke, ô, covarde. Você toma Tadala... Tadala... Tá os dois aqui, tá os dois. Tadala, fila. Que p*** é essa? Um meio e outro passou o caminhão. Ô, mano, eu sou antissocial sem vida, mano. Não sei não dessas coisas, não. Pô, nome é difícil pra c***. Tadala, fila. Tá preso ainda. Tá B último, tá B. Vou botar dois scope nele, pera. Certeza, tem bom aí. Eu sou caseiro agora. Tá, dois meio cravado. Dois meio. Vou deu o back. Deve ter um fundo ali, dois meio, velho. Fundo, mano. Fundo. Tacando tudo. Vou pegar a fundo pra picar. Pica nele. É os dois do meio, pode ter varanda. Um menos 95. Vai ter fundo, 100%. Pina. Varanda. Ah, tá lá o outro também, os dois varanda Alp, velho. E rasgar o mato. O cara tá me escutando, não, seu burro. É, não ouvi, né, mano? É só olhar aqui o feed. Corno! Ah! Patrícia Poeta! Nem que eu gostava da Fátima Bernardes. Tem isso pro baixo. Eu acho. Punido, viu? Tem mais um B. Fez duas motos, tem mais um B. Tem meio. B, ó, amarelo, vou pegar na sua esquerda, você come direita, vai, vanguei. Tá, joga mal. 59. Fundo. Ei, fumeu. Vem bem aí, doido. Fumeu, morre. Tudo baixo, tá? Fumeu, morre. Vamos virar escudo, a porta é minha. A cachumba de mesquita. Ô, roxo, ele não passa, não, né? Não. Ah, passa sim, eu sei que tá olhando. Ih, passou. Passou, né, filha da p***? Caralho, tô f***. Último é escuro, mano. Último é porta. Vem, vem se você é homem. Vem, eu quero. O cara não te viu, mano. Tá, puxou escuro. Aí. Puxou escuro. Tava. Eu avisei. Ah, deu pra ver. Mano, o tiro me assustou, f***. Onde, onde, Saru? Eu não sei. Ei, ei, scout meio. Flashbang out. Safado, fica me deitar, né? Não. Bater, bater. Se eu quiser que você morra, mano, eu te mato aqui, ô d***. Tá dando tiro da amarela. Meio, meio. Você acha que eu não sou leão na internet, não? Você acha que eu não sou leão, não? Vai, mira, mira, jacaré, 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 fundo, fundo, o cara falou fundo. Jacaré, jacaré, jacaré. Jacaré aqui, só. Bangou fundo. O jacaré, fundo. Mano. Abriu o fundo, abriu o fundo, abriu o fundo. Ele morre, mano. Só, eu tô falando, velho. Mano, eu vou de faca na mão, cara. Não vai ter ninguém, quer ver? Throwing flashback. Throwing flashback. Não vai ter ninguém porque já morreu todo mundo. Ai. Que puta. Ai, bem que eu gosto da Fátima. Throwing flashbang. Escuro mesmo. Cara, eu sou muito velho mesmo, né, cara? Porque eu sei quem é Patrícia Poeta. Pergunta pro moleque, mano. Chega no moleque de 15 anos, viciado em TikTok, e pergunta pra ele: você conhece a Patrícia Poeta? Ele vai falar, mano, quem que é essa doida? Nunca vi. Fala pro cara, você conhece a Natália Valente? Puxa senhora, a Natália é boa, o cara ia falar desse jeito. O cara cegou o próprio time, filho, que maravilha, senhor. Que delícia, eu gosto. Eu gosto muito. Tô mirando. Tomou tiro. Mano, olha, ninguém quer morrer pra mim nesse programa, velho. Ah, mano, se você não for ruim, você mata. Flashback. Vou ficar no meio do meio, onde ainda apareceu, mata. Parou barriga de chope. Tô mesmo. 54. Nossa, carinho, ué. Você tá maluco? Pobre não. Só tem um chave meio, mano. Os meus por baixo. Só tem maluco aqui, mano. Ou eu que sou maluco? Aqui, cara?
Mas saiu correndo aí, viado. Throwing flashbang. Na boca do fundo aqui, caralho. Throwing fire. Na boca do fundo aqui, caralho. Throwing flashbang. Olha, Zé, mata o cara. Que susto. Molotov air. Ai. É filha da p*** que eu tô fazendo. Tomei o corta, filho! Tomei o corta! Não esperava nada mais do que isso. Cara, tá me chamando de f***. Não, você é louco, Junca, de porra. Mas eu tô. Pode nem vacilar mais, cara. Mas se bem que eu sou um mestre em fazer. Meu Deus. Cara, o senhor Gilmar me botou, mano. Ó. Era. Sai da frente aí, ô. Sai da frente. Ai. Ok, tchau. Os caras com uma molotov agora. Tá viado, os dois escudos. Correu, os caras estão atrás de seis. Eu corri muito. Atrás de seis, cara. Vai, vai, passa direto, passa direto, passa direto. Eu vou matar, passa direto, p***. Ô, teimoso. Achei que era passar direto no meio. Oxi. Nossa, tá cheirado. Ah, mano, o cara vazou, velho. Ah, eu vou. Matei, p***. Otário. Tem... Ó, o cara vai guardar. Olha a porrada que eu vou dar nele. Ai, não foi porrada, não. Passou o p*** na sua cara. Olha, olha, vou imitar o Bad Pill movimentando. Cadê? Você não tá batendo nas paredes? Coitado que eu movimento assim. Esse vai comigo, esse vai comigo, tá? Esse aí vai com você também. Suas costas na parede. Tá carrecoado, cara. De 12 nesse fundo. Viado, vai tacar a mãe também? Ah, eu vou levar 5 aqui, porra. Agora vou levar 5, ou não? Ah, tem 5 aí, viado. Mano, eu tirei 40 e... Primeiro que vem aqui, eu tomo ou bato. Não tem segredo. Se colocou varanda, pode passar varanda aí. Cara, eu gosto de matar assim, tá ligado? De graça. Ele morreu. Três varandas avançando. Relaxa, eu só vou cortando pizza. Fatiando pizza, fatiando pizza. Buguei varanda na hora. Fatiando pizza. Varanda, buguei outra varanda na hora. Tá muito cego ele, mano. Que isso aí, mano? Tá humilhando o cara? Miado. Calma, cara, é que você faz. Caralho, o cara só comeu a molotov. Não previ, não. Chama de bicho burro aí agora. Pô, para de xingar os burros. Passou uma na faca aqui, mano. Como é que esse cara... Tá dando aquele estranho, filho. Menos flashbang out. Mano, matou cego, velho. 3 pra fundo. Arma grátis, deixa eu pegar essa AWP que eu ganho. Ué, tem AWP não? Tem. Cara, os caras é mó rico, mano, cheio de skin. É, os dois no bomb, cara. Agora o CDC voltou, tá dando bomb aí, rampa, não sei. Nem ferrando, velho. Falta o meu otário. Safado, sabia que não soltar nunca. Você quer ir embora? Safado, velho. Bora mais uma aí, eu tô animado, eu tô animado. Gostei, mano. O Bad Pill é uma presença fenomenal aqui na minha vida. Eu gosto de você, Bad. Isso aí, a águia, que delícia da balinha águia. Eu também gosto de você, eu te amo. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?